o capitão Monteiro vai informar como acender uma fogueira com segurança. E a finalização é a dona de casa, que geralmente é quem tem mais bom senso. No final da festa, pega um aguador, pega um balde com água e faça a extinção daquela fogueira, porque senão o seu próprio filho vai ser a vítima. O capitão poderia informar como acender uma fogueira. Porque algumas cidades, né? algumas cidades está proibido, mas o povo vai fazer assim mesmo, infelizmente. Mas outras pode. Tem as pessoas que estão no interior, que às vezes estão falando assim, não, eu estou no sítio, vou fazer uma fogueira grande, bonita aqui no sítio e não tem problema nenhum. É muito importante, o doutor Marcos Barreto falou, dessa questão do acendimento. Então, o comum é as pessoas quererem usarem líquidos inflamáveis, como gasolina, etanol, aquilo que eles acham que é mais rápido o acendimento. A palavra é essa, é mais rápido o acendimento. Mas não também tem erro de não acender, né? O risco é bem maior. Existem produtos no mercado que é utilizado tanto para churrasqueira como para as fogueiras. Então, no mercado já tem disponível esse material que dá segurança, porque, na verdade, tem que ser uma queima lenta. Então, em casa, como é que eu posso utilizar um material que vai queimar lento e é seguro? O óleo de cozinha. Você pega pão, deixa ele embebido no óleo de cozinha e faz esse acendimento. Posso pegar, como é que se diz, pequenos pedaços de madeira, bota o óleo, bota o pão também. Ou seja, são acendimentos seguros. Ao invés de usar querosene, usar gasolina, usar etanol. Eu já vi até um acendimento com tiner. Tiner é aquele produto inflamável que é utilizado e até tem uma carga explosiva. Então, que as pessoas utilizam para tirar. Quem fez pintura, né? Usou tinta, o tiner, ele faz essa limpeza. Então, já vi até a pessoa acender com tiner. Então, ou seja, as pessoas potencializam o risco diante de algo que tem que se ter um cuidado. Primeiro que é uma coisa cultural, né? E eu quero chamar a atenção, só interrompendo, capitão, eu quero chamar a atenção porque nós estamos vindo de 2 anos de pandemia e todo mundo passou a ter em casa o álcool 70, sim, que até então não era, né? A gente comprava aquele álcool, achava que era álcool, às vezes tinha mais água do que álcool mesmo. Agora, com o álcool 70, todo mundo tem em casa e às vezes você tem vários litros, né? Ou então aqueles galões. E muita gente pode querer acender a sua fogueira usando esse álcool. Isso, ou seja, é aquilo que está mais fácil. Então está mais próximo. O acendimento é mais rápido. Então a palavra é essa, as pessoas querem que seja mais rápido. E combinam algo que torna cada vez mais perigoso. Primeiro, o material, o combustível que você utiliza. Segundo, o tamanho dessa fogueira. A finalidade de algumas pessoas diz, não, é para eu assar meu milhinho. Essa fogueira é só para eu assar meu milho. Mas aí, junto com isso, como o doutor Marcos disse, às vezes, depois da ingestão de bebida alcoólica, é um fogo de artifício que é jogado nessa fogueira. Como é que se diz? Além do milho, você começa a mexer na própria fogueira, né, para ajustar as brasas. Então, todo um comportamento inadequado que leva para o acidente. Olha, tem gente que faz fogueira assim com mais de 1 metro, de 2 metros de altura e que não, a minha fogueira esse ano vai ser grande, vai ser alta. Agora, Eliana, é bom a gente salientar que o tamanho do acidente, é um terror. Por minha esposa mesmo, eu tenho rinite, minha esposa tem rinite, minhas filhas têm rinite. Então é um terror para quem tem problemas alérgicos, além das roupas, né? Então, a forma, tanto do fogos da fogueira, existem algumas orientações. Por exemplo, eu não posso acender uma fogueira embaixo de uma rede elétrica. Eu não posso acender uma fogueira próxima ao veículo. Eu não posso acender a fogueira, isso para fogos também, próximo à central de gás. Então, próximo a onde há reunião de pessoas. Então, são alguns, como colégio, então, posto de gasolina. Então, são alguns comportamentos que as pessoas que estão nos assistindo, as pessoas que estão nos ouvindo, que se vai ter essa prática que é proibida em algumas cidades, que pelo menos pense nas outras pessoas.